tempo que a gente não se vê. Então, bença. Deus abençoe. Ai, que bom que a senhora veio. Tudo bem, Joyce? Bom dia. Que linda. Bom dia, dona Efa. Muito prazer, oi, sou o Chico. Prazer meu. Tudo bem? Essa é minha tia, Chico. Minha prima. Bom não. Dia, bom dia. Prima em segundo, prima oi, em terceiro. É a mãozinha da Joyce. É, ela tá vendo. Coitada. E a minha e mãe. A mãe. Benção, mãe. Deus abençoe. Porque hoje tava em casa. Em casa? Bom mãe, dia, dona Benedita. Dona Benedita. Esse é o Chico, mãe. Quem? O Chico. Chico? É, um amigo meu. Ele veio fazer uma entrevista com a senhora. Chico, ah, sei. Chico sei. Abelha. Chico é. Abelha, é. O que é essa coisa da mão dele? É uma câmera, ele tá filmando a senhora. É, a senhora vai aparecer na televisão. É? É. Ô, louco. Não é chique? Depois de velha vai parecer ficar famosa. Tá bonito na televisão? A senhora? É. Não sei, depois a senhora vai ver. Agora tá linda. Que jeito? Agora a senhora tá linda. Linda. A senhora não é bonita? Eu não sei se eu tô bonita ou feia. Tá bonita. A senhora tá sorrindo, tá bonita, sim. É. É. Esse é amigo vosso? É, ele é amigo meu. É, amigo é o marido. Ela falou que a senhora ia perguntar tudo. É, eu avisei que ia perguntar tudo. Pode perguntar pra mim. Pode. Não, mãe, é amigo mesmo. Você tem uma cadeira pra você tá? Obrigada, é. Acho que fica melhor. Essa daqui? Ou você quer uma mais? Não, essa aqui tá ótima, tá ótima. Tia, senta aqui do lado, pertinho. Tia. É, isso, fica as duas irmãs ali. Senta aí você, Chico. Sim, senhora. Aí, pronto. Quem que é mais velha? A dona Benedita. Isso aí, eu mais velha e tudo. A mais velha. É. A senhora nasceu onde, dona Benedita? Eu nasci no Rio do Peixe. Rio do Peixe é aqui em Socorro mesmo. Hã? É aqui na cidade de Socorro. É, Socorro, é dia de Socorro aí. Aham. Uhum. A senhora lembra quando a sua irmã nasceu, dona Efa? Ah, sei, eu lembro, sim. Como que foi? Ela tinha 16 anos quando 16, nasceu. Então ela lembra. Eu tava, eu tinha filho já, né? Ah, não, né? É. Não, mas a senhora ela tinha 16 anos quando ela nasceu. A senhora lembra? A senhora tinha 16 anos quando ela nasceu. Será? É, a senhora lembra quando ela nasceu? Eu lembro quando ela nasceu, mas eu não era casada ainda. Não, não era. Não? Não. A senhora casou com quantos anos? Eu casei com 18 anos. 18? E quantos filhos a senhora teve? Ah, eu tive uns 10, uns 11... Oito filhos. Perdeu a conta. Perdi a conta, velho. A senhora teve 12, mãe. Hã? 12. 12 filhos? 12. Mas não cresceu tudo, né? Só uma que não, o resto cresceu tudo. Oi? Só uma que não. É, a primeira, né? A Cineide. A senhora lembra da tia, da vida dela tudo, tia? Não, né? Mais ou menos. Mais ou menos, que ela viveu menos, né? 16 anos menos, porque né? A senhora é caçula, né, tia? De mulher, sim. É? Quantos anos a senhora tá? 80. Então é 26 anos de diferença. Ah, não, 16. É 16. Verdade, 16. Quantos anos você tem? 80. Ah, 80, você falou mesmo. Então a dona Benedita tem 96, é isso, né? É, 96, né, mãe? É. Hã? 96 anos a senhora tem, né? É. Ô, dona Benedita, quando ia nascer criança, o pai e a mãe falavam alguma coisa pra vocês? Ela que nem nascer? É, então, porque a mulher ficava com o barrigão, né? É. O que eles falavam que era? Que era cegonha, que era avião, o que que era? O que falava que era? Falava que era cegonha que ia trazer o neném. É. Que era cegonha? É. E vocês acreditavam? Não acreditavam. A senhora não lembra isso, dona Benedita? Que falava que era cegonha que ia trazer irmãozinho? Ah, não sei, não lembro. Não lembra mais, né? Não. Como que era? Então, ô, dona Efa, o que que vocês faziam quando era criança? Ajudava o pai ou brincava? A mais parte trabalhava do que brincava. Trabalhava? Trabalhava do quê? Quando nós éramos mais pequenos que nessa menina aí, então ficava em casa, né?
Mas quando eu estava indo uns 10 anos, ia para café, carpir café, plantar milho, feijão, arroz. Uhum. Mas ia contente ou ia contra a vontade? Ia contente, nós cantava na roça aí. É mesmo? É. A senhora lembra alguma música que cantava? Eu lembro. Lembra? Aí a senhora quer cantar um pedacinho para nós? Não. Tem uma voz lindíssima. Lembra você, mulher? A cantiga que cantava quando era criança. Ah, quando era criança a gente lembrava de tudo, né? Ai, meu Deus, que a minha irmã cantava na festa, tudo. Cantava em festa. Na distal de fumo não dava um sossego pra nós. Aí veio nós ia uma e outra ficava. Em quarta-feira vinha na reza, na igreja. Na igreja Santo Antônio, né? Lá, onde tinha venda ali, né? A gente vinha ali, não vinha? Vinha ali. Eu morava lá naquela casa perto da venda ali. Eu não sei mas quem que mora lá agora. Ali perto da... mora o fazendeiro que comprou lá. É? Eu não conheço também. Não? Não. Ô, dona Efa, e essas cantigas eram de igreja ou era... Vendo. Ou era de brincadeira? Era do Zico e Zeca, do Nico Tinoco. Ah, vocês cantavam as músicas que... Na roça. Agora na igreja, né, cantar de reza. De reza, Matias, né? Matias, a senhora lembra aquela música de cantar pras armas? A senhora lembra que jeito que é? Ah, isso aí eu esqueci. Corda e corda, meu irmão. É. Ai, tia, que lindo. Que Deus. É. Não, isso aí eu esqueci. Mas isso era na Recomenda de Alma? Que não, com... não. É outra? Quaresma. Na Quaresma. Então, mas ele não ia na porta da casa e cantava na porta? Não é pras almas. Ah, sim. Isso aí só existia na Quaresma. Isso, é. E agora o que nós cantava na roça, assim, era a música do Tonico Tinoco, Chico Zeca, Leôncio Leonel. Canta um pedacinho, dona Efa, que a senhora lembra? Qualquer canta, pedacinho. Canta, tia, a senhora canta tão lindo. Falou que a sua voz é bonita. Incrível a voz dela. Pode cantar a marca da ferradura do Tonico Tinoco? A senhora tá perguntando pra mim se pode? Claro que pode. Vou contar o que aconteceu. Como um rico fazendeiro, um homem sem religião, o seu Deus era o dinheiro. Foi assim que ele disse, no meio dos companheiros, na Aparecida do Norte, que é a terra dos romeiros, na igreja entrou a cavalo, neste meu burrão ligeiro, quem quiser fazer uma aposta, tenho muito mil cruzeiro. Ele teve uma resposta de um velhinho religioso. Acho que ali já errei. Não tem problema, tá tão lindo. Lindo? É. Eu amo essas histórias. Ele teve uma resposta de um velhinho religioso. Na Aparecida do Norte, nós devemos ir de joelho. Na igreja entra a cavalo. Irmã. A irmã também. Neste meu burrão ligeiro, quem quiser fazer uma aposta, tenho muito mil cruzeiro. Bom dia, muito prazer. Como é seu nome? Graças a Deus. E o nome da senhora? Cici. Cici, dona Cici. Peraí, tia, senta aqui, tia, mais confortável. Essa é a Cecília, é a segunda filha, né, tia? Canta, tia, o resto. Ela tá cantando, tia Cília. Vem recado lá, que vai vir. De novo o quê? Não, continua de onde a senhora tava. Ele saiu de viagem, na Aparecida chegou. Era de manhã cedinho, quando a missa começou. Chegando no pé da escada, seu burrão arrefogou, sua espora sangradeira, sem piedade funcionou. O burro foi judiado, mas na igreja não entrou. Seu dono não respeitava, seu burrão a respeitou.
Esta cena verdadeira muita gente presenciou. O burro deu um corcov, o seu dono ele matou. O dinheiro compra tudo, mas a morte não comprou. A alma do fazendeiro com certeza não salvou. Bem na porta da igreja, onde o burrão refugou, a marca da ferradura lá na escada ficou. Ficou mesmo, ficou a ferradura mesmo. Linda! Linda! Você viu a marca ferradura, né? Tem na igreja parecida. Também. Não acabou ainda, né? Acabou agora. Acabou? Ela quer mais, eu acho que ela quer mais. Ô, dona Eva, vocês iam cantando isso aí pra ir pra trabalhar, é isso? Ah, não, apanhando café. Apanhando café e cantando. Que gostoso, né? Então. Vocês, quando nesse tempo, vocês iam descalço pra roça trabalhar? Descalço. A vida ia trabalhar, aquele capim gorduro estava assim, na levava ele cedinho, tudo molhado de orvalho, chegava na roça aqui para baixo, tudo molhado. Tudo molhado. Secava com sol, depois durante o dia. Nunca fezava. Vamos apresentar a dona Ceci. A dona Ceci é mais velha que a senhora, mais nova? É mais velha. Mais velha também, né? Ou vocês iam juntas, ou a sua irmã já era mais ela velha? Ela não, ela já era casada. Ela já tinha casado, já. Né? E ela... Ela era 5 irmãs e 3 irmãos. Uhum. Aí a mãe era mulherada, que trabalhava com os 2 meninos, era pequeno. A senhora falou que a roupa molhava. A roupa era feita do quê, dona Efa? Era de brim. De brim? Aquelas vestidos, assim, era tudo vestido, mas era brim de grosso, assim. Não era saco? Não. Não? Não. E vocês compravam a roupa pronta ou a mãe fazia? Não, mandava a costureira Mandava a costureira fazer, né? É. Como que era a casa que vocês cresceram? Que jeito que era? Era de tijolo? Era assim, igual assim. Era assim já. De tijolo. Mas não tinha esses vidros na janela assim? Não, tinha... era tudo janela de madeira. De madeira serrada, né? É, de madeira. A cobertura do quê? Aquelas teias comum? É. O chão, que jeito que era? Ah, era chão assim mesmo. De terra? É de terra, expõe. Algum cômodo era gradeado de tijolo. E o banheiro de vocês? Ah, era no mato. Era no mato. Era no mato. A rua achava uma moitinha lá. É. Mas tinha até um lugar especial que era atrás do pomado. Atrás da tuia, de mim. Então. Todo mundo cagava atrás da tuia. Mas não era cada um escolhia um lugar? E assim... Não, mas tinha um lugar especial. Na roça, sim, escolhia. É. Mas na casa, a gente tinha um lugar especial, que era atrás da tuia. É. Todo mundo ia lá. Às vezes você chegava, já tinha um lá. Já tinha um. Aí tinha que esperar. Tinha que esperar a vez, né, tia? Nossa vida, era bicho feio. E, ô, dona Efa, mas e de noite, assim, se desse vontade no banheiro? Ia no escuro mesmo? Não, tinha o pinico. Ah, né, tinha o pinico. Era tudo no pinico. Tá bom. E banho, como que era que vocês tomavam? Daí tinha uma bacia grande, assim, só tomava fim de semana. É, nós também, só tomava. Já matando a bacia? É. Quando eu vinha da roça, lavava os braços, a carne e a perna. É, era assim mesmo, tia. Era assim, banho, era só final. E ninguém fedia, né, tia? Ninguém fedia. Não. Todo mundo tinha seu cheiro natural. Acostumava. Acostumava. Não é que não fedia, acostumava. Ela falou certo. É, né? Acostumava com cheiro. A roupa pendurava pra trabalhar, ficava dura, né? Era uma roupa só. Ai, Deus, era engraçado. Ai, meu Deus do céu, necessário ficar só por fim de semana. É. Bunda mesmo? Calça e lavar. Não. Ai, minha nossa senhora, tira que não tá escutando nada. Ela coitada. Ela escuta pouco. É só nos indivíduos. Que... E o pai delas, o meu nono, tocava sanfona, né, tia? Tocava, né, dançava. Aí veio indo de estalo em sábado, assim, acabava de estalo, virava um bailinho. Acabava de estalo, virava um bailinho. É. Nossa, o nono era muito alegre. Era. A nona era brava, né? A nona era. É. Ô, dona Efa,
E o sabão que vocês usavam para tomar banho, o que que era? Sabão de soda mesmo que a mãe fazia. Mas ela comprava soda? Comprava ela... soda e fazia o sabão com torremo de porco. Ah, misturava. Misturava com a adequada também, da cinza? É, também. Tinha aquele mato, a erva de bicho. Isso. Foi lá no fundo da lata, fazia. Foi na cinza. Uh-huh. E enchia de água assim e ia coando, assim. Ficava que nem um café a água. Isso. E ponhava que lá fazer sabão. Ponhava isso e ponhava soda também. É. Tudo. Soda. E quando a mãe tava fazendo, vocês podiam chegar perto do tacho, não? Não, às vezes dá, ajudava a dar uma mexida também. Ela deixava? Ah. Deixava não, pedia, né, pedia, tia? Pedia pra fazer. E não desandava de vez em quando o sabão? Virava uma água assim? Ah, velho, ficava ruim, sim. Lembra? E a senhora lembra se ela fazia alguma coisa especial quando ficava ponhava assim? Ponhava no fogo de novo. Ponhava de novo no fogo. Mas não tinha uma simpatia que amarrava alguma coisinha de... Ela fazia isso aí também, mas isso aí acho que era a soda que não prestava. A tia é benzedeira também, viu? Não. Faz simpatia, a senhora não faz simpatia, não paga braço? Eu simpatia não faço, eu chumbei, lombriga e paga braço. Chumbei, lombriga e paga brasa. O que que é isso? A mãe passa o rosário, Chico, pra tirar o medo, né, mãe? Hã? A senhora passa o rosário, né, pra tirar o medo? Eu passo o rosário dela. Vamos mostrar como é que é. Ah, vamos, eu quero saber isso vamos aí. Mostrar. Pra mim é muito importante isso. Chumbei a lombriga, é isso? Chumbei a lombriga. Chumbei a lombriga, a gente põe o chumbo derreter assim no, no, numa concha, assim. Que não tenha perigo queimar a gente. Olha, Chico, até hoje minha mãe usa. Alpineco. A mãe usa. A mãe não, usa. Mas eu também uso. De noite ela não quer ir no banheiro, lá ele ficou bravo por causa de mostrar. Não, mas alpineco. É isso aí. Ela é vaidosa, Chico. Ela é vaidosa. Eu vi, ai. Mas tem que mostrar para os jovens como que é o pinico, eles não sabem, é. Né? Não sabe mesmo. Já passa o rosário em mim então? Ou quer passar na criança? Passar em quem? Passar em quem a senhora quiser. Pra tirar o susto. Vai lá, mano, faz o susto. Vem aqui. Vem aqui, você vem aqui, ela passa em você. Vai passar, a senhora vai passar nela, mãe. Vai benzer ela. Vem, Luna. Como é que é o nome dela? Maria Luísa. Maria. Maria. É. Vamos passar rosário na Maria. Maria Luísa. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Meu Deus, e passava isso aí também, né? Passava, tia eu também. Eu tava pensando, passava da é três vezes. É três vezes que passa. Passa, ela passa. É? Ela passa o rosário. Passa uma vez, né? Uma vez. Uma vezinha, uma vezinha, uma vezinha. Entendi. Os mais velhos, tudo se acabando de fazer a simpatia, né? É. Todas elas fazem algum tipo de benzimento. Todas as tias, tia Terezinha fazia também. É, fazia. Nossa, tudo fazia muita coisa, simpatia. Todas as bruxas. Com quem será que aprenderam essa simpatia, esses benzimentos? Com as mulheres mais velhas, que nós levávamos os filhos nossos para benzer. Assim. Aí aprendia com ela. Aprendia com ela. Com a nona também, né, tia? É, eu aprendi com a Arvira, se eu morrer. Mas... pagar abraço. Mas a nona fazia também. Agora chumbiá-lo em briga, então eu aprendi com a minha cunhada. Então. A gente derreta o chumbo e depois põe uma bacia de água na cabeça das crianças. E quando o chumbo está derretido, a gente fala... Cachumba é aquele que está segurando a bacia e faz mandato para urra. Agora, essa palavra, não sei o que quer. Não sabe o que significa. Não. É três vezes, fala assim, quando tira o fogo, nós foi com o espejo em cima. Se as crianças assustou com alguma coisa, com a galinha, quando sai certinho a galinha e a criança com medo ali. Ah. Sai no chumbo, sai Chico. No chumbo, sai no chumbo o desenho da sai no coisa chumbo. Que... É o tá susto. Certo. É incrível, incrível. Aí eu tinha um sobrinho, um neto, que gostava de ir na piscina, meu genro tinha uma piscina, não deixava o menino entrar dentro. Daí um dia ele não estava lá e o menino entrou na piscina. E daí ali a pouco ele chegou e o menino ficou com medo dele danar, ele ficou de pé com as duas mãos assim, ó. E o menino ficou doente assim, eu chumbei, saiu certinho a piscina e ele com a mão assim. Olha. Até arrepia, né, Chico? É, saiu assim. E a brasa afunda, se tiver assustado, ela afunda. Uhum. Mas aí não sabe do que é que tá assustado, né? É daí, não sai, não sabe. É, não mostra, né? É. E essa de passar o rosário,
que a dona Benedita fez, por que, que a criança é levada para a benzedeira para passar o rosário? É porque o rosário é uma coisa muito importante na vida da gente, né? Uhum. O rosário é uma arma que a gente tem na mão. Porque Deus e Nossa Senhora, ela manda que a gente reza o terço. E quem reza o terço se salva. É assim, se a gente fazer o bem também, né? Tem que fazer o bem, rezar o terço. Então, o terço é uma coisa sagrada. Uhum. Mas então, mas é para proteção ou é... Para proteção. É para proteção, não precisa estar com nenhum problema. Não, é para proteger só. É para proteger as crianças. Tá certo. E vocês iam na missa todo domingo? Ia. Onde? Lá em Socorro? Aqui na Igreja Aparecida aqui. Ah, tinha uma igreja... Tinha cada 3:30, tinha missa e festa ali. E nós, eu era filha de Maria, ela era também. Ela deu o que ela usava na filha de Maria, que ela era irmã de Maria. Daí dava pra mim, a gente vestia de roupa branca, véu na cabeça e a coroa, hein? Pra ir na procissão e na missa. E em casa, vocês rezavam também, não? Rezava também. Minha mãe sempre rezava no oratório, lá tinha um oratorinho, lá nem rezava. Aham. Uh-huh. Todo dia? É, não, quando formava o tempo e algum dia de santo. Quando formava dia o tempo. O que é formar o tempo? Quando vinha aquele tempo bravo que tava roncando aquela chuva, dá medo de chover pedra. Ô mãe, a senhora lembra? Da peneira. A senhora lembra o que a senhora fazia com nós quando o tempo formava? Quando chovia pedra. Que jeito que a senhora fazia com nós quando o tempo formava? Eu levava no quarto para rezar. No quarto? O que a senhora colocava na cabeça? Um travesseiro. Colocava um pano, né? Colocava um travesseiro para não escutar os relâmpagos e fazia todo mundo ficar... Um pano mole. E pinchava a peneira do terreiro, mas precisava pinchar a peneira de bruxo. Uh-huh. Santa Bárbara São Jerônimo. Pinchava de bruxo. Né? Falava. É. Santa Bárbara São Jerônimo. Que jeito que era a reza, a senhora lembra? Santa Bárbara São Jerônimo, que leva esse tempo para onde não tem pão nem vinho. Pra onde não tem pão e nem vinho. E aí o vento virava pro outro canto? Daí carmava. Carmava? É, carmava porque a gente não quer ir pra gente, nem pros outros. Nem pros outros, né? Não podia mandar pro outro, não, né? Não, de jeito nenhum. Tá certo. Daí precisava carmar e que espalhasse lá mesmo. Isso, espalhar, isso. Tá certo. Ô mãe, conta do dia que o pai, que a senhora casou. Oi? Conta do dia que a senhora casou e o pai foi outro dia levar um boi pra buscar a senhora. Que jeito que foi? Porque não tinha lua de mel, sabe, Chico? Sim. E não levava a mulher no mesmo dia pra casa. Ah, não? Não, ah, não. Conta, mãe, como foi? Nem casei o meu saldo, né? É. Ele foi lá em casa, saldo, depois que nós casamos. Aí ele foi embora outro dia e foi buscar eu. E que desculpa que ele usou? Hã? Que desculpa que ele usou para ir buscar a senhora? O que que ele levou lá? O que que ele levou? É. Eu não lembro. Não é uma vaca? Hã? Não é uma vaca? A vaca? É, que ele falou... Nossa. Eu vim aqui devolver a vaca que tava no meu pasto, não foi isso? Não sei. A vaca não. Ele falou assim, eu vim trazer uma vaca que tava na estrada e vou levar pra Safia. É, ele falou Deus assim? É! Tá louco? A vaca era eu, então. Não, a vaca a queria vaca. Levar. Não, não. Tá vendo a vaca, que a vaca era eu, então. Tá louco. Foi buscar ela só no outro dia, né, mãe? Foi, no outro dia ele foi buscar eu. É. Ele já chegou cedo em casa. E daí? E daí vocês foram morar onde? Nervo cedo, tudo, depois vim embora. Foram pra onde daí? Daí nós viemos nós dois embora. É. Aí que sem graça, nós dois ficamos sozinhos, né? E aí, sem vai fazer graça. O quê, né? Que sem graça mesmo, né? E daí dormiram junto a primeira noite ou não? Oi? Dormiram junto? Lógico. Ah! Escureceu, já vamos dormir. E a cama? Era do que a cama? A cama era boa até. Era boa? Aguentou? É, para duas pessoas. Quem que fez a cama? Acho que a mãe dele que deu. É? E o colchão era do que? Hã? O colchão? Colchão de paia. Quem fez? Fazer aquele barulhão. Ainda bem que não tinha ninguém pra escutar. Mas eu tinha o colchão de pai e o colchão de... colchão, né? De paina. De paina. Pra forrar, sim. Você sarou bem.
Ai, eu? Agora, graças a Deus, é. Eu vou lá para o que eu passei, eu falei a verdade, não dá, não conheci. Foi, foi, só foram duas vezes. Cecília, né? É. Diz que tinha alguma torta. Aí você vai em Bragança. Fui em Bragança, aí ele foi aqui, uai, era trincado, uai. O dona Eva. Porque doía tudo aí, eu não podia. Meu menino, o menino da Giovana não podia carregar, até agora então, não é. Doia as cadeiras para carregar. Mas ele nem carregar o menino ficava cheiro. Ele não podia carregar. Ele abriu para cima, para vir comigo, mas eu não podia pegar para carregar ele. Ele está aqui na cadeira da filha dele. Ela nem respira. A Giovana foi fazer um fechinho. Ela fala sem respirar. É. Ô, dona Eva. A senhora falou que ia cantando para a roça, né? O que que vocês plantavam lá naquele tempo? O que que era as roças? É, milho, feijão, arroz. Nunca... Fumo também, não? Fumo era pouco. Né? Fumo era pouco. Era pouco. Meu pai que plantava bastante fumo. É, nós ainda distávamos os outros, cidade dos gás para a Yadra, assim. O pai comprou sítio aqui com fumo, né, mãe? Oi? O pai comprou sítio aqui com fumo, né? Plantando fumo. Plantando fumo? É, que ele pagou. Então, dinheiro do fumo, né? Compramos aqui. É, né? É. Fizemos bastante fumo, que era o mato, que era o mato, daí ele roçou e plantou, saiu cada pé de fumo, que é a coisa mais bonita do mundo. E nós fizemos bastante dinheiro que eles têm com dinheiro de fumo, porque os compradores vinham de Bragança aqui. Vinha de Bragança e ele gostou muito do fumo e levou tudo no azeite. E aí ele pagou o sítio. Daí comprou o sítio aqui, graças a Deus, com dinheiro de fumo. Então. É, aqueles tempos tinha plantava fumo, agora não planta mais, né? É. Agora parece que ninguém planta ninguém mais. Ninguém planta mais. É. Eu não tenho o que dizer de fumo, porque é com dinheiro de Deus que. Só que nós cantávamos na roça, só conta apanhar um café também, porque carpi cantando, não dá. Eita. É, gasta energia, né? É. Daí, daí cantava apanhando café. Ah, é. Porque daí era apanhar, tá? Serviço mais leve, né? É. Tá certo. Era mesmo. Ô, dona Eva, e vocês compravam o que na cidade? Porque vocês produziam quase tudo aqui, não era? Eu colhia de tudo. Só comprava farinha de trigo e açúcar. Açúcar. É. Mas e querosene para lamparina? É, querosene também. E sal também? É. E chumbo? E chumbo não, porque eles tinham, mas... já tinha, a turma usava caçar. Então, mas onde que eles arrumavam? Já tinha chumbo já também. Tinha chumbo também, né? É. Legal. A senhora foi na escola, dona Eva? Eu fui. As suas irmãs, será que foram também? Não, só eu e os dois irmãos meus. Só porque caçou. São mais novos, né? É, mas só que eu fui na escola também, aprendi por milagre. Nossa Senhora! Por quê? Aprendi a ler até que eu leio bem, mas escrever não é muito caprichosa, não. É? Mas entende tudo. Entendo. Então, a senhora foi na escola porque a senhora quis ou porque o pai e a mãe mandou? Não, eles mandaram. Eles mandaram ir. Mandaram. A professora foi lá em casa também para mandar apanhar na e escola. E no tempo da mãe não tinha escola? Eu já tinha 11 anos quando entrei na escola. Uhum. É. No tempo da mãe não tinha acho escola? Que tinha aqui embaixo, mas ninguém ligava. É. Então, a escola era onde? Primeiro era aqui perto da igreja da Aparecida. Aqui. No bairro mesmo, então? É, onde eu ia era lá em cima, perto de casa. Lá. Ah, tinha outra escola pra lá? É, uma casinha meio pequena, tinha escola lá. E como que a senhora ia pra escola? A senhora levava um bornazinho, levava um caderno? Uma sacolinha. Sacolinha. É, o caderno ficava na... já ficava fica na escola. Vocês tinham o que? Lápis para escrever? Lápis, caderno, livro. Borracha tinha? É, tinha tudo. Mas vocês comiam na escola ou vocês tinham que levar a comida? Eu levava. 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 O que levava, tia? Ah, eu levava bolo, às vezes levava um viradinho. E ficava o dia inteiro na escola ou não? Até meio-dia. A senhora gostava da escola? Ah, tinha veio, gostava, mas tinha veio não, porque quando chegava, tinha que subir lá em cima para apanhar café. O Bila que morro lá e com aquele sol quente. Apanhar café. Ah, porque voltava da escola, meio-dia tinha que apanhar café. Apanhar café. E se tivesse a lavoura de milho era perto da casa, ia ajudar a carpir milho para baixo da casa. Não tinha sossego, não. É, eu também era assim, saía da escola e ia para roça. Lenhar tudo nas costas também. Eu com a minha irmã tinha um galho seco assim da árvore, eu trepava em cima com o machado para cortar aquele galho seco que estava em cima da árvore.
E como que vocês traziam a lenha para casa? Vocês amarravam com cipó ou com corda? Levavam uma corda. Corda. É. Uhum. E punhava nas costas. É, hoje eu ainda faço assim também. Era qualquer lenha ou vocês escolhiam as melhor? É, tinha que ser a melhor, porque aquela, tem uma lenha que não dá nada. Que não presta, que ela é só fumaça, né? A baúva, né? Aquilo não presta. Baúva é só para acender fogo, né? É. Ô, dona Efa, a senhora lembra o que vocês comiam no café da manhã, no almoço, na janta? Na cedo era polenta e a mistura, velho, ovo, carne, sempre matava porco, servava porco, né? Tinha o porco sempre no fumeiro, assim? É, na lata, na banha? Tinha, sim. Uhum. E aí, naquele tempo, almoçava 8 horas, estava almoçando. A meio-dia era bolo e virado feijão com arroz, para trabalhar lá em cima, serviço pesado. Uhum. Tinha que ser comida forte, né? E levava onde essa comida? Levava no cordeirão. No cordeirãozinho e foi na amarrado com pano. Ah, na cesta? Na cesta, assim, cobri. E vocês tinham talher para comer? Tinha, levava prato, colher, tudo, levava. E às vezes esquecia de pôr o talher, daí o pai fazia colher de bambu para nós comer. Ah, é? É, porque a mãe às vezes esquecia de pôr a colher, né? Aí ele fazia, pegava o bambu e o canivete e fazia pra nós a colher pra gente comer. E comia todo mundo no mesmo cardeirão, né, tia? É. Ficava uma roda assim, o cardeirão no meio. Nós punhava no prato. Ah, nós não, nós comia todo mundo no mesmo cardeirão. A senhora era mais chique do que eu, tia. O prato era do quê? De esmalte? É. Porque se fosse de louça, não quebrava. Quebrava tudo, né? Depois nós fumava no pito. Depois, acabado de almoçar, enchia um pito só para 3-4 pessoas. Ah, é? A mãe também pitava, né? Pito de barro. De barro. Canudinho de bambu. Então, ai meu Deus do céu. E então, a farinha, né? O fubá para fazer a polenta, onde vocês arrumavam? Descascava o milho, debulhava e levava no moinho para moer. Tinha um moinho aqui perto? Tinha moinho lá em cima. Mas daí dava uma parte para a pessoa do moinho? Não. Não? De graça. É de graça? Mas era o moinho da comunidade? Então? Não, era um homem que moía para nós. É. Não sei se ele tirava um pouco isso aí. Ah, de certo tirava um pouquinho, né? Fazia polenta, né? É, polenta. Isso. Polenta era igual arroz para vocês, então? Tinha todo dia lá? Tinha todo dia tinha polenta. Todo dia. A senhora falou que comprava farinha de trigo também na cidade. Para fazer o quê com a farinha? Fazer bolo. Bolo. O bolo era no forno, na fornalha, onde que era? Nossa, no fogão de lenha mesmo, brasa. Na fornalha, ele dizia fornalha. Punhava a tampa cheia de brasa em cima. Dentro da panela que fazia? Panela você de... querendo ir embora, Jorge? Não. Não? E daí fazia assim. Panela de ferro? Não, punhava numa panela de ferro o bolo, punhava a brasa em cima e deixava a brasa embaixo. Em cima da tampa, né, da panela. Assava bem. Uhum. E mais, o que vocês comiam, assim, aquelas verduras, o que que era? Alface, repolho, toda verdura tinha na horta. E aquelas verduras, assim, taioba, caruru, serraia? Essa aí, não. Vocês não comiam isso? Não. Serraia comia, sim, tinha. É, serraia, sim. Serraia tinha? Sim. Aquele broto da abobreira lá, o... Comia também aquela erva de porco lá. Fazia cambuquira. Cambuquira, isso aí, Fazia isso aí. E os porcos que vocês tinham, era num pasto de porco ou era no chiqueiro? Não, era no chiqueiro, ladrilhado, tudo bem certinho. Ah, ladrilhado? É, assim, com cimento, assim, bem feito. Tudo limpinho. O dela, né, porque o do pai não era assim, não. A tia, ela viveu coisas que eu não que vivi. Que você não viveu, sim. Porque ela viveu com ladrilho, com prato, essas coisas. O chiqueiro nosso era aqui embaixo, aqui, ó. Era um chiqueirão enorme. Ah, por quê? Você nasceu nessa casa aqui? Eu nasci nessa casa aqui. Eu fui a primeira que nasci aqui. Quando o pai comprou, que ele porque já tinha 8 fios. No ladrilhar, o porco fuça, fica aquele branco. Então, mas você vai matar o porco, a tripe tá tudo preta dentro aí. Porque daí tem mau cheiro. Ah, é, mas o pai não ladriava, não. Não. Nem a casa era ladriada, quanto mais chiqueiro. O chiqueiro da tia, o porco da tia era melhor que eu. Porque a minha era de chão, a casa, o porco tinha ladrilhado. Olha lá, tá vendo? A casa era de chão. A casa era de chão e os porcos eram ladrilhados. Ah, que fino que eram os porcos. E o que que vocês dava para os porcos comer? Dava milho cedo e lavagem, meio-dia, milho da tarde. Uhum. Lavagem? Lavagem que sobrava comida, assim. De deles... vocês mesmo? É, nossa comida, mas sobrava. E punha dentro de uma lata, comprava farelo. Farelo. Punhava um punhado de farelo ali, dava para os porcos.
E os milhos vocês guardavam na tuia, no paió? No paió. Tinha um paió pra guardar o milho. Tinha paió. E o que, que vocês chamam de tuia? É o quê? Daí põe café, né? A tuia é pra café. É um quartinho. É um quartinho. É, separado da casa. Então a tuia era de tijolo ou era de tijolo? De tijolo mesmo, né? Era de tinha madeira. Uma tuia, né, filha? Tinha. Tinha uma casa aqui, né? Tinha, de madeira. É. Vocês têm foto dessas coisas aí desse tempo? Não, né? Ah, não acha tem. Mais? Não tinha nem foto, e não tinha nem máquina. Ninguém tirava nada. Eu tirava quando ia casar, tomou setado. É, só tirava uma foto e quando ia casar. Não passava aqueles fotógrafos que tirava foto e fazia aquelas na moldura arredondada assim? E reproduzia o retrato, né? Isso, é. Tinha pintado. A mãe tem ali, depois vou te mostrar. Mas vocês não iam para Aparecida e lá não tirava foto? Não, ninguém ia para Aparecida. Ninguém ia para Aparecida? Não tinha como. Não tinha dinheiro, não tinha carro também, nada, né, tia? Não tinha nada. Ô, dona Efa, a senhora acha que vocês eram pobres naquele tempo? Nós não era pobre, mas nem rico também, era médio. Era médio. Não, porque eu tô falando porque vocês não iam para Aparecida. Era não, falta não de... Naquele tempo quase ninguém ia mesmo. Ninguém ia? É. Então, quem que era italiano? É o seu pai, sua mãe? O pai era espanhol, a mãe... Ah, pai espanhol. É a mãe italiana. O nome era... A minha avó, a mãe do meu pai, veio de lá da Espanha. Da Espanha veio no navio. E nasceu um filho no navio. No navio. Eles contavam as histórias, como que era lá na Espanha, na Itália? Não contava. Não contava? Não era de contar a história pra gente... E vocês não perguntavam também? Nós também não perguntávamos. Por quê? Eles eram muito bravos assim? Se perguntavam? Não. Não? Vocês não queriam saber? Ah, também não sabia também que jeito que era, né? Aham. Não tinha interesse? Só contou, saiu, não sei que milagre, contaram, saiu. É porque foi importante, né? Nasceu porque um filho nasceu um menino no navio, não sei como é. Ah, entendi. É verdade. A nona, ela veio da Sicília, né? Por isso que ela tem o nome de Sicília. O sobrenome dela era... Pierini Cassari. Uhum. E o nono era Córdoba Andreucci, que ele nasceu em Córdoba. Por causa da Espanha. É, Córdoba Andreucci. E aí misturou o espanhol com o italiano e ó, deu essas belezuras aí, ó. Essas belezuras aqui, né? Ô, dona Efa, quando a senhora era criança, você escutava rádio em casa? Tinha rádio? Não, não tinha. Não tinha. E onde vocês aprendiam as músicas, então, que a senhora cantou agora? Esses tempos, aí nesse tempo aí, daí nós tinha. Ah, mais tarde então. É, mais tarde, daí tinha. Tá, mas então antes, quando era criança, vocês nunca tinham... Não, depois o pai comprou um rádio e todas as quarta-feiras. O Tonico de novo cantava às 6 horas, o Ziquezeca cantava às 7 horas, o Leôncio Leonel, Vieirinha. Eu sei que todas as duplas ele cantava, nós fomos prendendo. Foram prendendo, de escutar na rádio. É, depois o Leôncio Leonel, o meu irmão Felicidade comprou o livro do Leôncio Leonel. Daí eu aprendi uma música dele. Lendo, né? É, lendo, mas aprendi a ler a música, cantando. Tá certo. E não vinha circo de vez em quando aqui? Vinha. Circo, que tinha aquelas rodeios? Não, eles tinham a venda lá em cima, veio o circo duas vezes. E quando vinha circo, vinha a dupla sertaneja vinha também? Vinha o Casar que cantava. É. O que tinha no circo? Porque hoje o circo é diferente desse circo que a senhora conheceu, né? Então, eles mesmo que faziam o palhaço. Eles mesmo? É, eles mesmo. Mas não tinha bicho, né? Aquele... Não, não tinha. Era tudo simples. Era mais um teatro, será? É. Mas aí tinha touro, montar no touro também, não? Não. Não, isso era outra coisa. Eles só faziam dentro do circo, desde assim, do baracão que fizeram. Aham. Uhum. Eu tô lembrando de cigano. Passava cigano aqui? É, nossa, hein? Se passava ainda. É? Muito? É, eu lembro que o pai tinha um sanfona de 80 abaixo, sabe? Ah. A sanfona grande. E vai o pai berganho com um cigano, a sanfona com um cavalo. Já sei o fim da história, gente. E daí o pai pegou, punhou o cavalo na porta da casa, daí o cavalo caiu. A mãe já pegou esse cavalo, levou de volta, trouxe a sanfona de volta. Daí o pai pegou, levou a sanfona lá, o cigano veio. Ele veio? Veio buscar o cavalo. A mãe falou, seu Cê, enrolou o meu marido na folha de banana. Trouxe um cavalo velho aqui, que nem de pé, não para, ele trouxe da sanfona. Eu quero a sanfona agora aqui. Trouxe. Trouxe. Trouxe e levou o cavalo. Sua mãe era brava então, hein? E o dedo da mãe. Era italiana, mãe. Quantos anos ela morreu, tia? 92. Quem que morreu?
A mãe, aqueles tempos. É. Quem que morreu? Pensou que agora. Quantos mas... filhos a senhora já enterrou, mãe? Enterrou? É. Ah, não sei também. Não sei, é bom mesmo que nem não, isso. Mas não, meu não morreu um só, né? Não. A primeira que morreu? Morreu ela e quem mais morreu? O Du? Eduardo, o né? O caçula, é? Quem? O Zé? É, o Zé com o Eduardo, né? É. Ai, credo. Minha mãe vai enterrar um monte de gente. Tá lembrando essas coisas? Então, peraí. Pra que isso? Não quero Deus, lembrar, então, né, dessas coisas, não. Então, com Deus, nós temos aqui. Ah, é isso mesmo, é. Essas é. Coisas. É, isso aí. Eu fico com Deus, no céu. Dona Efa, quando não, morria não, a gente... Quando o vosso pai tinha venda, ela tinha uma menina... Eu lembro do menino que teve, deu uma morcedinha, estava desse tamanho, assim, aí. A dita tinha. Morreu. Ainda, a os pai tinha venda lá. É. É. Eles foi e largou da venda. Aí parece que foi ajeitou comprar aqui. Ela é. Veio aqui. Eu não sei como é que foi. Ela veio pro servo, ela. Ah, ela tudo foi trazido aí. Ah. Foi trazido. Foi trazido. Foi trazido. Jogaram aqui, né? Jogaram. Quem trouxe ela? Quem a Giovana. A neta dela. A neta tá aí também? Não. Já foi embora. Só ela. Ah, é. Eles foi Arguleva. Arguleva. Preocupada com tudo, né? É, já quer saber o que vai acontecer depois. Ô, dona Efa, quando morria a gente, antigamente, não levava direto pro cemitério, né? Como não. Que era? Ficava, passava a noite. Na sala é. Da casa, em cima de uma mesa, assim? É, é isso mesmo? Na mesa. Aí veio, desbuçava a cadeira, aí credo, em cu mesmo. É. Desbuçava duas, três cadeiras, punhava em cima, com a chão, aí credo. E aí ficava a noite inteira tomando chá de erva cidreira, né, tia? É. Com mortadela e contando piada em volta da fogueira, não é? Era assim. Era uma festa. Contava piada? Contava. Algum contava, passava a noite mais rápido. Né? Passava a noite mais rápido. E bebendo pinga, né, tia? É, depois fazia novena nove noites. A nove noites depois, tá? Missa de sétimo dia. Mas então, mas em, quando o defunto estava na sala, não cantava algumas rezas? Cantava, rezava. O que era aquelas rezas, a senhora lembra? Rezava o terço, depois cantava, agora o canto eu não lembro. É o Senhor Armado cantava? É, o Senhor Armado. Que cantava... gente que canta aí, tia? Eu não sei, aquele eu não aprendi. Cantava, ficava de joelho para cantar o Senhor Armado, não, é isso? Ficava de pé. Era de pé? Era de e pé. Aquela reza, tia, que a gente enjoiava sem ver e levantava sem então, ver? Aquela eu nunca vi também. Meu pai fazia aquela reza. A gente tinha que enjoiar sem ver e levantar sem ver. Era assim mesmo. Cem vezes? Cem vezes. Porque lá nós nunca fomos na reza assim. Tinha a festa de Santa Cruz, não? Tinha. Santa Cruz. Tinha leilão, tudo. Como que era a festa de Santa Cruz? Tinha, que tipo de comida que tinha, a senhora lembra? Ah, punhava no leilão, quem rematava comia e quem não rematava ficava assim. Geralmente era frango assado. Jura? É. Não tinha comida pra todo mundo? Não, era só leilão. As festas que eu conheço tinha muito doce pra todo mundo comer, mas não era assim mas não então. Era assim, aqui não era assim. E aqueles tempos lá ninguém tinha dinheiro, né? É mesmo? Mas aí não tinha festa do padroeira do bairro também? Tinha, tinha. Mas era tudo no leilão. Tudo era leilão. Não tinha aquela fartura de comida de graça? Não. Nossa, aqui é diferente, então. Capaz que tinha comida de graça, né? Nunca. Quem dizer, se precisava jantar, quem ia... É. Quando ia na... tinha que jantar antes de ir, então. É. Olha só que diferente. Nossa. E mais festas de São João, também assim? Tudo as festas. Que tudo tinha. Assim? Tudo as festas. Era só leilão. É, só leilão. Só leilão. Comia quem ganhava no leilão. Quem arrematava. Quem arrematava, né? É isso aí. Arrematava. E a vergura matava o frango, os outros catavam assim, né? E destroçava. Ficava só com cheiro. Destroçava antes de chegar na mão da pessoa, né, tia? Não dava tempo de pegar na mão. É! Parecia um corvo na carniça, né? Caramba! Ai, que engraçado! Que engraçado. No São João, não tinha um negócio de andar na brasa? Aqui, não, andava. Ah, é aqui no Tírio, né? Até eu andei na brasa. Você andou na brasa? Opa! Quer dizer que você tem fé, então. Nossa! Que... A fogueira era assim, tipo uns 20 metros, né, tia? De altura. E aí, tacava fogo 8 horas da noite, tacava fogo em cima. Lá em cima. É, lá em cima. E aí, quando chegava meia-noite, já tinha queimado tudo. Aí espalhava a brasa assim, era assim, tipo, 4 metros, 4, 5 metros, grande, né, tia? O lugar assim que espalhava. E aí você tinha que passar 3 vezes, ir, voltar e ir de novo.
Tinha que ser três. Tinha que ser três. E Chico, você não podia correr. Ah, não pode não, correr. Não, não pode correr. Senão... Você tem que andar normal. Chico, ó, a impressão que dava era que você estava pisando em gelo. Sim. E não em brasa. E o pé não queimava. A não ser que você passasse bêbado. Ou você passasse abusando, sabe? Assim, queimava, né, tia? Mas se não, não queimava. Você passou, então? Opa! Você acha que não, então? Curiosa do jeito que eu sou. Eu queria ver, né? Passei. Criança? Não, adulta. Mas já. Adulta já. Passei várias vezes, vários anos. Será que ainda tem isso por aqui? Não. Tem, tia? Tem ainda fogueira? Tem, né? Fogueira de passar na brasa? Aqui no oratório de baixo tem? Tem ainda. Teve esse ano, teve. Você nunca teve coragem? Eu não. Ela é sua fã, Chico. Ah, é? A Joyce. Legal. Oh, e a senhora, dona Efa, andou na brasa? Já não? Não, nunca andei. Nunca quis? Não. Nunca fui, né, também. Nunca fui. É porque meia-noite já é muito tarde, sabe? Pra ficar esperando. Ah, porque tem que esperar a hora, esperar, né? É verdade. Que é o dia de São João. Ô, dona Efa, eu ia perguntar a simpatia, porque tinha uma simpatia para Santo Antônio, para saber o nome do marido, a primeira letra. A senhora lembra dessas coisas? Eu não sei também. Nunca, eu ouvi falar só. Eu ouvi falar só, mas não sei. A simpatia para Santo Antônio é de que a mãe faz de outra coisa, né, tia? Não é para escolher, não é pra saber marido, o marido, não, não, né? Era pra achar as coisas, que Santo Antônio também, quando você perde as coisas... Também é pra achar. Também é pra achar. E pra quebradura também, né, tia? Tem uma simpatia então... que reza pra Santo Antônio. É. Então, falou de quebradura. A senhora lembra os remédios que a mãe costumava usar com vocês? Quando ficava com verme, por exemplo? É, a velha dava chá de poejo. Pra verme? Não, o chá de poejo é pra gripe, né? Pra gripe. Pra tosse. Pra tosse também. Chá de açapeixe dava também, não? Do quê? Açapeixe, sarpeixe. Ah, isso aí eu não sei. Não conhece? Não. Mas fazia aquele leite ferrado, que era vermelhar a ferradura e jogar no leite, assim, com erva? Apunhava a porva no prato, né, pra lombriga. Ah, é? Depois mandava a criança chegar a fundo, na porra, fazia que fumação, assim, né? É. E foi dar aquela água, certo? Bebia água, marca, água de porva, né? Água da porva. É. Credo, né? Ah, não fazia, porque não morremos. E o picumã? O picumã, aquele preto que fica em cima lá do fogão? Aquele... Ah, a mãe colocava no umbigo não das é crianças. Remédio aquilo? É. Aquela é meio forte demais. Ferida, né, tia? Mas apanhava é nas feridas. É, aquele é... O azeite de mamona a mãe fazia, não? Não. Não fazia? Não. E vocês usavam azeite de mamona? Não, também. Também não usava? Não. Quando estava com a barriga ruim, assim, presa, não usava? É, parece que tinha um pouco de óleo lá, nem sei que óleo que era. Vai ver que era. Só pode e passava esse. Na barriga. É, passava. Devia ser esse mesmo, é. É. E vocês ficavam muito doente? Como não. Que era? Não. Não ficava, tava com tinha de saúde demais. Até agora é difícil ficar doente. Até agora é difícil? É, até agora é difícil ficar doente. Oh, coisa boa, hein? Eu contava aquele tempo sarampo, ninguém sabia de sarampo. E a febre minha não parava. Fazia dia que tava com febre, não sabia o que era a mãe também. Daí a mãe pegou. De tarde ela mandou lavar a perna do joelho pra baixo com água quente, punhou cinza e sar. Olha pra você ver cada coisa que os povos faziam. Depois lá deu melhorar com chá de poejo. Daí eu deitei na cama, acordei todo rebocado de sarampo. E não sabia o que era, não sabia não que era. Ninguém. Daí, só ficou sabendo depois. Depois que vieram ver eu que tava tudo vermelho, falei que era sarampo. Uhum. E rebentou com o chá que ela deu. Sabugueiro, a mãe não usava? Porque sabugueiro é pra sarampo. É, pra sarampo, mas aí eu não sabia. Tinha um pouco de medo de... Ah, de usar. É, de usar, aquela época era um pouco forte demais. Uhum. Tá certo. O seu pai caçava? Não. Não. Então o chumbo que tinha em casa, pra que era que usava? É, ele tinha espingarda pra matar alguma cobra que parecia. Ah, era pra matar algum bicho. É, matar algum bicho, é. Tá certo. Vocês alguma vez levaram mordida de cobra, escorpião, não, graças a Deus, aranha? Não. Também não? Eu de aranha levei três vezes já mordida. E o que, que a senhora fez quando levou a mordida de aranha? Mas eu fui no hospital. Foi no hospital? É, foi porque doía muito. Dói, né? É. Então vocês iam no hospital só em último caso? É, só no último caso. Tá certo. Mas aqueles tempos, mas agora, naqueles tempos nosso lá, não, Freddy, aqueles tempos lá, se mordesse... O sarava em casa, eu morria, porque
Eu sei que era bicho feio. Ô, dona Efa, a senhora pensava alguma coisa quando a senhora era criança? Como que ia ser sua vida? Não. Não passava pra cabeça? Não. A senhora não tinha sonho de ser alguma coisa? Nada. Nada? Não queria ser cantora profissional? Tinha cantado na rádio? Não. Não? Não? Queria casar e ter filho? É. Isso a senhora queria? É só isso. É só isso? Eu sou mãe de 10 filhos. 10? Tenho 9 filhos. Mãe de quanto? 10. 10 filhos? É. Nossa, tá tudo vivo? 9. É. A primeira nasceu de 8 meses. Então, alguns nasceram em casa e outros nasceram no hospital, é isso? Eu tive 6 na casa e 4 no hospital. Quando nasci em casa, o que, que a senhora fazia? Vinha parteira? Vinha. E aí a senhora fazia resguardo, dieta, não? É, 40 dias. 40 dias. Tanto homem quanto mulher, 40 dias. É. Não lavava a cabeça, né, tia? Não andava sem meia no pé. É. Não comia qualquer coisa, não, né? Não, só... A gente não vinha certo, né? Igual de meia, né? É, então... É. Não vinha... Não era regulada, né, mãe? É. E o que que usava quando estava menstruada, tia? Paninho? Nada. Nada? Não, pra segurar. Punha carcinho, punha pano, né? Pano. É, nós também usava pano. Então, ai, credo, naquela vida. É. A senhora tem saudade de alguma coisa de antigamente, não? Arvei até tenho. E o que é essa saudade? É do quê? De que eu trabalhava, que eu casei, fui no outro dia já foi na roça, e eu tenho saudade. Ela casou, disse que foi na roça e tem saudade. Eu tenho mesmo, eu fui plantar, ajudar ele a plantar milho e comecei a trabalhar direto. Uhum. Já Sim. trabalhava na casa, no ar sorteio também. Então continuou a mesma rotina? Continuou a mesma rotina. Mas vocês foram morar numa casa diferente quando casou? Não, eu fui morar junto com a minha sogra. Com a sogra? Tinha o sogro e a sogra também. E eles eram bons? Era. Era bom? Era. E é engraçado que eu casei com o caçula da casa. Ele tinha 12 filhos também. Aham. Uhum. O meu sogro. E eu casei com o caçula e eu era caçula de mulher do pai. E agora morreu tudo, os meus cunhados, minhas cunhadas, o gerro, eu fiquei só eu de Noro Pedro Gaspar. Aham. Uhum. Só eu. Fiquei pro semente, sabe? Os outros moram onde? No céu. No céu. Morreram tudo. Morreu? Fico só eu de... Ô, dona Efa, vai morrendo as pessoas, né, do seu tempo. E aí, como que a senhora faz? A senhora sente falta de amigo, de conversa? Ah, sente. Sente, né? Mas a senhora não conversa com os jovens? Conversa. Os filhos meus moram de volta meu. É, né? E a senhora conversa com eles? Conversa os netos. E a senhora tem celular? Não. Por quê? Ah, parece que não sei. Não gosta. Mas no celular dá pra conversar bastante também. Diz que dá mesmo. Diz que dá, né? Mas não quero já. E não quero o celular só pra ligar. Só pra ligar pros outros? É. Pra chamar os outros? É. Tá. Mas pra ter o celular assim, não. Depois a gente já não tem a vista muito boa. Ficar ali encantado no celular. Ficar encantado, né? Daí a vista fraquece mais, velho. E televisão, a senhora assiste, dona Efa? Eu assisto televisão, assisto. O que a senhora gosta de televisão? Ah, eu assisto a missa das 9 às 3 horas, consagração na Aparecida. Quem que é, Luzia? Pedro. Hã? O Pedro. Pegou uma novela. Aí a senhora pega uma novelinha. Eu adoro novela. Gosta de novela? Eu gosto da novela de vocês. Ah, então, conta aí as novelas que a senhora assiste, diga quais são. Agora o nome da novela até esqueço, né, Jorge? Mas na Globo? É na Globo? É na Globo. Eu assisto só das 6, só depois é 8 horas, eu vou dormir. A das 6 fala mais de coisa de antiga, né? É, das 6 é mais engraçado. É mais engraçado, é mais leve. Depois eu passo no lugar que passa as pessoas que estão no mato, se achando. Até largado o nome. Largado e pelado. A senhora assiste isso? Eu assisto. Não, mas eu acho engraçado desachar o bicho pra comer, sabe? Uhum. Eu acho engraçado, é. Sei lá, porque não vê nada vez assim, mas tá tudo meio... É, né? Tudo normal, né? É. Aí a gente vê qualquer lugar também. É verdade. Aí eu gosto assim, falei, mas pouco também vai, se vai bonito, se não... Tem dois homens que é vestido assim. Então eu gosto de ver os dois lá, porque ele...
Eles matam bicho, assam naquela fogueira. Uhum. Fica engraçado. E eles têm que fazer fogo, né? Porque eles não têm fósforo, fogo, né? É. Mas coisas, outras coisas, às vezes futebol eu gosto de assistir um pouco também. Mas... Jura? É. Qualquer futebol ou é algum time não. Especial? Palmeiras. É o Palmeiras. Ah, o Palmeiras italiano. Quando os outros eu gosto também de ver qual é que vai ganhar, qual é que vai perder, né? Ah, é? E notícia, a senhora assiste, não? Ah, não, notícia quase não... Quase não gosta. É, é só ruim, né, tia? Só fala as coisas ruins, credo. É. De deixar a gente louco. E essa pandemia que teve, o que, que a senhora achou disso tudo? Então, nessa aí, é uma coisa que, por Deus, não foi que essas coisas aí, sabe? Isso aí, acho que é os governantes que inventaram e empunharam com... Enxergando um pouco já em casa, pra eu deixar um pouco. Eu tenho que olhar. Deus não faz as coisas. Ah, é igualzinho ela. É. Deus só quer ver a vida da pessoa, mas essa doença é os governantes. Deus é bom o tempo todo, né, tia? É lógico. Quem está com Deus, Nosso Senhor, nada de mal acontece para ninguém. E a senhora vai à missa todo domingo? Como que a senhora faz? Ou vai ver pela televisão já? Eu vou no culto que tem lá no sábado. Ah, a senhora então mudou de religião? Não, é o culto. É culto católico? Católico. Eu não sabia, que tinha esse nome. E cada mês tem a missa na minha igreja também. Então tem um culto católico. Todo sábado. Que não é uma missa. É, e a missa uma vez por mês. Uma vez por mês. E quem que organiza o culto? Fica o filho lá? Dela é ministro da Eucaristia. É o ministro que dá o culto. Ele é tipo o pastor da igreja, né, tio? Uhum. E a missa, o padre vem de socorro. Uhum. Eu toda a vida fui católica, nossa. Eu cantei 15 anos no coral da igreja. A senhora cantou 15 anos, então a senhora lembra alguma música para cantar para nós de é novo? É verdade, tia. Música de igreja. Ah, canta uma música de alegre. Igreja. É, mais alegre. É, mais alegre. Qual que a senhora nossa, lembra? Nossa vida, agora eu esqueço a letra. Mas a senhora não canta quando a senhora está sozinha ainda? Eu canto, sim, eu canto. Ah! Ai, tia, eu canto, lembra uma aí? Mas que canto, eu vou cantar. Na igreja que a senhora cantava antigamente? Qualquer um que a senhora lembra, que a senhora gosta, que seja gostoso. Vou cantar um pedacinho da Trema Imaculada. Maria de Deus, Mãe dos aflitos que está junto à cruz. Imaculada, Maria do povo, Mãe dos aflitos que está junto à cruz, um coração que era assim para a vida, um coração que era assim para o irmão, um coração que era assim para Deus, Reino de Deus, renovando este chão. A minha, do jeito que comecei muito alto. Muito começou alto, em outro né? Tom, é. Né? O senhor lembra da ladainha de Nossa Senhora, tia, que a gente cantava em latim? Ah, então. Lembra da ladainha? A gente vira, passa meia-noite na beira da... Como é que é? Divino Espírito Santo, né? Quando ia... Meia-noite, eu pego da rede de vida, eu pego... Pega a Maria de Nazaré mais fácil, aquela meia arte demais. O povo mas... de Deus também, o povo de Deus é fácil também. Aquilo eu quase não sei a letra também. É, então vai que você sabe. Maria de Nazaré, Maria me cativou. Fez mais forte a minha fé e por filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar e sem perceber me vejo a rezar e o meu coração se põe a cantar pra Virgem de Nazaré. Menina que Deus amou, escolheu pra mãe de Jesus, o filho de Deus, Maria que o povo inteiro elegeu, Senhora e Mãe do Céu. Ave Maria, Ave Maria.
Ave Maria, Mãe de Jesus. É, linda. Essa eu lembrei também, tia. Antigo não é. É, então. Mas e quando a gente cantava ladainha, que a gente coroava Nossa Senhora? Ah, então aquela não é. Em latim, não? Não. Crieleison. Christeleison. Crieleison. Christiza. Garganta minha não é mais que nem primeiro. É, né? Mas tá ótima. Quer ir embora, Joyce? Ela tá querendo ir embora. Ah, ela é ansiosa. Não sei como aguentou até agora. Tá querendo ir embora? É a senhora que tá querendo ir. Quer ir embora? Que você quer ir embora? É, eu já fiquei bastante, já tá bom. Oi? Já tá bom? Por que tá com pressa? Na precisão eu cantava todos aí. O filho vem buscar? Não, a Joyce leva. Quem? A minha neta, que trouxe eu. Ah. Ô, dona Efa, ah, então vou perguntar só a última pergunta para a senhora. A senhora se dava mais com o pai ou com a mãe? Ah, com os dois. Com os dois? E o que, que a senhora guarda deles hoje, assim, que a senhora faz igual que eles faziam antigamente? Ah, é, a gente pegou o ritmo deles, sempre a gente tem o ritmo deles no coração da gente, né? O pai é engraçado, levava... Quando eu fiquei sozinha, as outras casou, daí ele que levava eu em festa, ele que ia com o banheiro meu. Deixava namorar? Deixava, eu vinha com o namorado, ele vinha na frente. É? Aí eu sempre tenho lembrança desse. Legal. E o que, que a senhora lembra mais do nono, mãe? De quem? Do nono, do seu pai. Qual a lembrança mais bonita que a senhora tem dele? Do pai? É. Ah, não sei nem o que eu lembro dele, porque ele era bom pra gente. É, e da nona? Hã? E da nona? Vida nova? Não. Da sua mãe. Da sua mãe, o que, que a senhora lembra da sua mãe? Da mãe, a mãe era tudo pra gente. Pai e mãe eram tudo bom pra gente. Bom. Ô, dona Efa, então, eu não vou segurar mais a senhora, aí foi muito boa a entrevista. Quem que passou, Lívia? A Cássia. Foi aonde? Na venda. Ah. Ela quer saber tudo. Quer saber tudo, né? Ela vai portar aqui? Não. Vai na casa dela? Vai. Ai, minha. Mas vai lá? Não. Hoje não. Ah. Hoje não mesmo. Então, vamos liberar então vocês, dona Efa. Obrigado. Não, bom dia. Muito obrigado. Espero que alguém vá mostrar para a senhora, para a senhora poder assistir. Nossa, vocês assistem? Ah, já vi os vídeos. Até foi errado ali. Não tem nada errado que a senhora falou. A senhora está ótima. Foi muito bom. Deus abençoe. Amém. Deus abençoe. Amém. Obrigado, obrigado. Não, vai embora agora. Oi? Eu vou embora, comadre. Por que embora já? Já falei bastante aqui. Parou? Bastante. Tchau, tchau, comadre. Deus abençoe. Meu Deus do céu, vai embora, minha irmã. Chega uma venda, pergunta do Bom Giovanni. Que contente de ver vocês aqui. Deus me pague de vir. Tchau, meu tchau, tia. Obrigada, viu? Nada. Deus acompanhe. Amém. Deus abençoe, viu? Deus abençoe. Ela vai levar a tia Cília também. Oi? Vai também? A senhora vai também com ela. Tia. Obrigado por você trazer. Ah, imagina. Obrigado. Você é, né? É neta, neta dela. Isso. E essa é bisneta. É bisneta. Legal, obrigado, viu? Nada. Você assiste os nossos vídeos, você gosta assisto. De qual? Do quê? De, ah, eu os da roça. O seu Antônio, esses dias, eu, minha mãe. Minha mãe adora assistir, sei lá. Ah, no que legal. Ah, sempre assiste. Que bom. Ela vai lá embaixo? Vai. Vamos mostrar vocês, né, saindo. Aí foi uma viagem só, né? É, foi uma viagem só. É, a Giovana, aproveita. A Giovana falou pra mim que ela usia, a senhora tá... sabe onde a senhora mora? Eu sei. Sabe, né? É, ela então ela sabe, já. É. Passeou um pouco, né, tia? Eu tava pensando esses dias, que eu tava pensando esses dias. Aí, tá vendo? Eu senhor... É, hoje, aconteceu. Hoje a Giovana chegou lá em casa, né? Hoje tá bem. Amém. Obrigada, Jânia.
Tchau, tia. Deus abençoe. A senhora também, viu? Bença. Deus abençoe. Deus abençoe. Amém. A senhora também. Obrigado, viu, por tudo. Nossa, a gente que agradece também. Vai ficar bonito. Aqui é o terreirão onde a gente secava café antigamente, Chico. Então. É. Eu ia perguntar mesmo, porque o que, que você sentiu assim, escutando sua tia falar? Ah, você está acostumada com essas conversas? Acostumada, né? Porque parece que eu ainda estou nesse tempo. Ah, é? É, parece que eu ainda vivo isso. Parece que tudo bem que tem essas tecnologias, essas coisas novas, mas essas memórias ainda é muito presente. Está dentro de você. E porque eu vivo ainda muita coisa disso, né? Uhum. Desses que a gente vivia desde sempre. Então, é, para mim, eu tô vivendo. Tá, assim. Tá, é uma continuação, é, né? É uma continuação. E você viu a minha tia, mais fina que eu? Muito chique ela, muito ela lúcida. É muito bonita, espontânea, você viu? Bonita, arrumada, é, é vaidosa. Elas são todas vaidosas. Ai, que bom. É. Quer ver os quadros? Ah, vamos ver as fotos? Vamos. Vamos ver, vou mostrar as fotos lá. Ela mora lá em cima? Ela borda. Vai lá embaixo? Nossa, nem tomar café pra embora. Nossa. Quem quer ir lá embaixo? Quando quer ir embora. Quando quer ir embora, quer. Vai lá embaixo, ela. Ela foi embora, mãe. Foi embora lá embaixo? É. Mas ela mora lá embaixo? Mora lá em cima, mas a tia Cecília mora lá embaixo. Vai levar a primeira. Então vai levar a Cecília, mas ela vai voltar. Isso. Eu vou mostrar as fotos ali da parede pra ele. Você mostrou? Vou mostrar. Mostrar agora. Ah, então mostre. Vou mostrar, então. Deixa eu ligar o celular, então. Ó, quer começar por onde? Ah, aqui. O do mais velho, né? Do que veio da Espanha e que veio da Itália, então, né? Então aqui, a minha nona e o meu nono, que são os pais da minha mãe. Aham. É. Esse daqui, ó, é o meu pai e a minha mãe. Eu sou parecido com o meu pai ou com a minha mãe, Chico? O que você acha? Tem os dois. Tem os dois? Na sua mãe, agora eu vi você bem parecido com ela, hoje, né? É? É. E esse aqui são os meus pais quando casaram. Olha meu pai, que homem lindo. É, os dois são lindíssimos, sim. E esse aqui... Muito sério, né? Você vê o semblante? Que sempre, engraçado. Sempre, sempre. Sempre assim. Sério. É. E esse aqui são os pais do meu pai, os pai avós pai. Paternos. Olha que homem bonito. Lindo, e né? E você sabe morreu... de onde que eles vieram? Essa tua... Esses dois aqui, ela era parteira. Ela que era parteira. Ela era parteira. Ele morreu com 30 anos, morreu muito novo. Nossa. É, eles são daqui mesmo, do Brasil. Uhum. Eles que vieram de fora, né? Os esses dois, dois aqui. É, Espanha e Itália. Itália. E aí aqui a minha mãe, Chico, ó. Ah, quando ela tinha um ano, um aninho. Mas então arrumaram a gente tirar foto dela com um ano. Sim, era promessa o que minha mãe, minha nona fez. Tá. Que precisava tirar uma foto para levar, não sei se não, de uma igreja. Ou alguma coisa. É. Aqui ela com 30, né? 30 anos, com 60 e agora com 90. E agora com 90. É. Aqui os filhos, ó. Aqui, essa aqui é meu irmão que faleceu, o caçula, que ele tinha 26 anos quando faleceu. Nossa, que interessante que eu vi esse cara, parecia eu. É, olha, você vê, lembra, né? Lembro, eu olhei ele, parecia eu, do jeito. Essa aqui é minha irmã, que foi minha mãe de leite, a irmã mais velha. Uhum. Aqui é as meninas, ó. Tá faltando uma que morreu também. Aqui, ó, é os filhos. A minha mãe com os filhos, né? Então, e foto de casa, daquele tempo ninguém tirava, eles tiravam foto de pessoas, tirava. Né? Esse aqui é um irmão meu deficiente intelectual que morreu também, olha, morreu com 55 anos. Não, não tirava de não casa. Tirava, é. Ninguém não, pensava não, nisso. Não tinha interesse, é. Né? Legal. É, aqui era o quarto onde eu dormia, Chico. Quando eu era criança, eu dormia aqui. Tinha uma cama de casal que dormia três meninas na cama e uma irmã que dormia numa caminha de solteiro, né? Dormia em quatro nessa casa. E escuta, e o chão era do quê? Era de cimento. Cimento? Cimento, tijolo. Ah. No começo era só terra. Depois meu pai foi cimentando. Cimento e tijolo, você fala como assim? É tijolo. Tijolo, aqueles tijolão. Rejuntado com cimento. É, cimento e barro, era misturado com terra. Aham. As paredes eram de tijolo exposto à vista? Assim, era, não? Tijolo exposto.
E as janelas devia ser completamente aqui, diferente, né? É, muito. Nossa, era de madeira. Era de madeira. É. Aqui o tijolão dessa casa, Chica, é daqueles grandão. Sei. E foi feito com barro. Não era cimento, foi tudo colado com barro mesmo. Sim, é. Não precisa, na verdade, não. Botar. Essa cozinha aqui de hoje era o quarto dos meus pais. Então a gente tinha um quarto, ó, bem próximo. Foi aqui que o lobisomem arranhou a janela. Lembra da história que eu contei pra você? Ah, vamos contar essa história? Então vamos terminar com essa história? Vamos terminar. Lá fora ou aqui? Não sei. Pode ir na cozinha pra contar, pra ficar mais verídico? Pode. Porque ela não apareceu ainda, né? Ela é a cuidadora da minha mãe. É a cuidadora? Ela que fica na cozinha com a minha mãe. É. Aqui era o quarto dos meus pais. Era só esse pedaço aqui e aqui tinha uma janela, né? E aqui dormia meu pai com a minha mãe e meu irmãozinho caçula. E aquela da porta não existia? Ah, não existia. Não é? Não, aqui foi um banheiro que foi feito então, depois. Então vamos pensar, a janela não tinha vidraça, era só de tábua, né? Só de tábua. Uhum. E aqui tinha uma porta que dava pra sala, que era sala mesmo. Tinha porta nos cômodos, era, então, aquela não era porta pano. De folha. Porta de folha, duas folhas, sim. Duas folhas de abrir, assim. Uma pra cada lado, é. Isso. E aí, meu irmão tinha com 6 dias, não podia tirar do quarto antigamente, sem batizar ou antes do 7º dia, não podia tirar. E a minha mãe tirou com 6 dias, não sei por que ela tirou do quarto. Naquela noite, Chico, que ela tirou do quarto, a gente dormia muito cedo, 6 horas já estava todo mundo dormindo, né? Quando foi umas 8 horas, todo mundo acordou com um som andando em volta da casa, assim, muito pesado, assim, você parecia um bicho correndo e um bicho pesado, que a gente não conseguia identificar, porque até então a gente conhecia todos os cavalo, sons. Cavalo, boi, né? Sim. E aí, todo mundo acordou, todo mundo. Aí, de repente, ele começou, parou na janela e começou a uivar, a gritar, aqueles gritos. Era aterrorizante. Aterrorizante, exatamente. E começou a gritar, daí a minha mãe falou assim, fique todo mundo quietinho no quarto, fique todo mundo quietinho. E a gente querendo levantar e querendo todo mundo já, lá junto com os nossos pais, né, para ficar protegido. Ela falou, fique todo mundo quietinho, e começou a fazer oração, começou a rezar e acendeu vela pela casa inteira, colocou no quarto de todos os filhos. E aí, de repente, ele começou a unhar, rec, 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 aquela unha. Mas em qual janela? Nessa janela que tinha aqui. Que tava a criança, seu pai e sua mãe. Isso. Começou a arranhar assim a janela e era uma coisa funda, arranhava e gritava. Aí minha mãe rezando, nós todo mundo quietinho. Dali a pouco o som foi embora, desapareceu. E aí aquela noite foi difícil da gente dormir, com aquele medo todo, a gente queria dormir, nem que fosse debaixo da cama dos pais, mas a gente queria dormir com eles. Ok, amanheceu, outro dia nós fomos ver a janela que tinha acontecido, tinha todas as unhas dele assim, ó, profunda. Você via que tinha unhado assim, ó, e que tinha entrado assim, ó. Meu pai guardou essa janela por muito tempo. Mas como era de madeira, né, apodreceu. Acabou, deu em nada. É. Escuta, então, você presenciou cenas de coisa que poderia ser uma assombração? Sim, mula sem cabeça, eu também presenciei. Só o meu irmão que o Saci carregou, que eu não me lembro que ele era mais velho que eu. Mas eu acho que a minha mãe lembra dessa história. Foi contada essa história pra você? Sim, foi contada. Essa história foi contada. Minha irmã, meus irmãos mais velhos lembram. E da mula sem cabeça eu vi também. Porque... Como que era? Como foi? A gente saía pra rezar em igrejinha que ficava em montanha, igrejinha pequenininha. A gente fazia tipo terço. Tipo aquelas igrejinhas de Santa de Cruz, capelinha de Santa Cruz. Isso, que era baixinha, pequenininha. Isso, é. E saía assim, todos os adultos e toda a criançada ia junto, né? Eu era criança. Mas era algum dia especial, era alguma coisa? A gente foi rezar pra chover. Que a gente rezava pra chover naquela época. A gente fazia tipo uma novena pra chover. E era incrível que no último dia chovia mesmo. Sim. É. Não tinha alguma coisa de botar o santo de cabeça pra baixo? Nada. Não, a gente esse só não, rezava. Só rezava. É. Tinha quando chovia muito, a gente botava ovo de Santa Clara na porteira pra parar de chover. Ovo uhum. Para Santa Clara, não de Santa Clara, que ela não bota. Ovo para Santa Clara. Aí parava de chover. E aí a gente foi e era tudo escuro essas estradas, muito cheio de mato, não era assim, né? Igual hoje. E a gente passou por uma encruzilhada e tava todo mundo conversando. De repente todo mundo parou de conversar e todo mundo ficou quieto e olhou na mesma direção. Uma encruzilhada aqui na frente. Quando a gente olhou, a gente viu tipo um cavalo
Ele não tinha cabeça. A gente via o formato dele, porque estava escuro. E tinha tipo parecia um ser em cima dele, com uma capa gigante, tipo Zorro. Mas isso estava no chão ou estava no ar? No chão. No chão. No chão. E todo mundo, Chico, a gente achou que era só nós, que era criança que estava vendo. Mas todo mundo ficou quieto e todo mundo se afastou. Foi se afastando, assim, passou todo mundo bem na beiradinha, bem longe dele. Depois a gente... Depois, vocês passaram do lado, em vez de sair correndo? Imagina, sair correndo para onde? Ué, pra longe. Não tinha como, porque a gente tava voltando pra casa. Ah. Então se a gente voltasse pra trás, como que a gente ia chegar em casa? Então a gente tem que seguir em frente. Então ele tava assim na encruzilhada e nós passamos, sim. E ele ficou quieto, não fez nada? Falou nada? Não falou nada, só ficou observando. Só observando. Só olhando. Escuta, e o medo? Nossa, a gente mijava na cárcere. Muito, muito medo. O cabelo arrepiava. Muito medo, todo mundo tinha medo. A gente só tinha medo disso, de assombração. De outras coisas, não? Não, não tinha medo de outras coisas. Mas não tinha alguma proteção que você, alguma reza, alguma coisa? Só reza, a gente rezava. Tinha rezava, que rezar. É, rezava, o rosário, sempre com o rosário na mão. Ah, vocês andavam com o rosário? Sim, era só isso que espantava. Ah, porque vocês tinham ido rezar, né? É, claro, é. Era isso que espantava. Então, pra você, a pergunta não é se você acredita em assombração, né? Ah, eu via, né? Você viu? É, até hoje eu vejo alguns vultos ainda. Ah, sinto alguns cheiros. Uhum. Lá em cima, nas montanhas mesmo, sempre eu vejo uns vultos. Mas o pessoal fala que hoje em dia já não tem mais. E eles atribuem. Uns falam que é por causa da luz, outros falam que é porque eles estão com medo do homem. Não tem, porque as pessoas estão tão focadas, olhando no próprio umbigo, tão preocupadas com as coisas delas mesmo, que elas esquecem de olhar ao redor, esquecem de observar as coisas e ver que está acontecendo tudo a 360 graus. E as pessoas estão assim, ó, com tapa no olho. E por isso que fala que não acredita, que, sabe? Uhum. Porque elas acreditam naquilo que querem acreditar. Então essas coisas invisíveis, o essencial é invisível aos olhos, né? Então essas coisas existem para mim, no meu ponto de vista, existe porque eu vejo, eu sinto até o cheiro. E eu já vivenciei isso com toda a minha família. Porque a gente não tinha tantos atrativos, né? A gente, até hoje, se você sentar naquela pedra que você sentou lá e ficar lá à noite, você vai ouvir e ver coisas. Porque você não está ali presa numa tela, sabe? Você está em contato com a natureza. Você é a natureza. Então, quando você é, você vê essas coisas que existem nela. É demais. Então, eles estão aí ainda. Opa, sempre. Mas tem os bons e os ruins, não tem? Ó, eu acredito só no bem, viu? Não acredito no ruim, não. Nos ruins não tem? Ah, até tem, mas não consegue chegar perto. Eu acho que a gente tem não, uma então proteção. Não, então tem, né? Você que não quer ver eles. Não é que não eu quero ver. Eu acho que, eu acho que a energia do bem é mais forte, não deixa de se aproximar. Entendi. Porque o amor sempre vence, né, Chico? Em todas as etapas, o amor sempre vence. Então vamos terminar com você dando um abraço na mãe? Vamos lá. Ô mãe, então levanta. Não, deixa ela aí. Ah, sentada mesmo? Não, deixa, não vai incomodar ela. Eu tô indo embora então. Quem? Eu. Por que embora? Porque nós vamos almoçar. Hã? Nós vamos almoçar. Aonde? Em casa. Quem que vai? Eu e ele. Ai, meu Deus. Dá um abraço em mim então. Ai, meu Deus do céu. Fica com Deus, viu, Mames? Eu fico com Deus, né, meu? Você vai com Deus. Uhum. Bença. Deus bença. E o senhor vai ficar lá? Vou. Você vai fazer o quê lá? Vou fazer almoço. Pra ele? É. Só pra ele? Pra mim também. Ai, meu Deus do céu. Dá tchau pra ele. Tchau, filho. Tchau, dona tchau. Benícia. Deus muito abençoe, prazer. Deus guarde a senhora também, viu? É. Mas você é namorada ou o que é? Ela quer sempre saber se eu tô namorando. Não, é meu amigo. Amigo? É. Tomara que seja amigo mesmo. Eu sou amigo, sim. Ai, se mãe. Preocupa. A sua filha, ela é muito... Deus abençoe. Amém, amém, amém. A sua filha sabe com quem ela anda, viu? Oi? A sua filha sabe com quem ela anda. Ela sabe, né? É. Tá certo ela. Tá certo. Fui bem criada, né, mãe? Fui bem educada, né? É, graças a Deus. Aprendeu bem com a senhora. Graças a Deus. Tá bom. Deus abençoe. Amém, amém. Você não vai descer mais hoje? Hoje não.
E amanhã, que dia que é amanhã? Amanhã.